pessoal, família, amigos, viemos visitar novamente aqui a cidade muralhada, né? Ou a cidade murada, a cidade com muros em volta de dia. Nós viemos aqui à noite, agora estamos durante o dia. Olha, o portão de entrada é aqui, ó. E aqui, olha, vamos dar um passeio aqui dentro da cidade murada novamente, né? Estamos aqui na Colômbia e olha só como é que se troca dinheiro aqui. Olha a diferença, olha só. Aqui, ó, se troca assim, ó, tá vendo? Desse jeito aqui, olha. Tem outro ali, ó. Aqui na rua, olha. Então, pessoal, aqui câmbio é assim, ó. É no meio da rua, não tem perigo, não tem problema nenhum, ninguém vai te assaltar. É assim que se cambeia aqui, olha aqui, ó, onde nós estamos, ó. Nós entramos aqui, ó, no meio da rua, trocando dinheiro, não tem problema nenhum. Tá aí, ó. Olha aqui o local, ó. Casa de câmbio aqui, casa de câmbio aqui. Todo canto se troca dinheiro assim, ó. Dinheiro trocado na rua aqui na Colômbia, hein? Estamos aqui em Cartagena das Índias, na Colômbia. Tá vendo? Amigos, depois de termos visitado a cidade murada, cidade ao redor toda de muro, que é aquela ali, olha, a entrada principal, tá aí, ó, a cidade murada, né? Agora vamos entrar aqui, olha, num parque que tá ali, olha, 1811. Foi construído esse parque pelo jeito. Ou 1811 ou... Olha aqui, ó. 1811. Parque do Centenário. É o que tá dizendo aqui, ó. Parque do Centenário, bem aqui no centro de Cartagena das Índias. Bonito parque, hein? O pessoal gosta de homenagear aqui, ó. Pessoal, amigos, estamos chegando aqui no Castelo de São Felipe, depois que saímos de lá da cidade murada, mais ou menos 1.200 metros, caminhando, você chega aqui no castelo. Castelo São Felipe, olha só, e agora morro aqui. E outra coisa, calor, mas muito quente. É as diferenças que a gente encontra em todos esses países. Uns lugares muito frio, congelante, e outros muito quente.
como é aqui em Cartagena das Índias. Tá muito quente. Sol e agora subida aqui pra gente chegar no castelo. Olha aí o castelo, ó. Meus amigos, o castelo de São Felipe, só para subir aqui, com esse calor já é complicado. Olha, tem mais rampa para subir aqui ainda, olha. E nós vamos entrar na masmorra aqui, olha. Olha como é que é. E eu vou te dizer uma coisa, a pessoa, o rei ou o governante que morou aqui um dia e teve que ficar morando aqui para se proteger, estava muito bem protegido, porque olha só a largura desses muros, a altura, e ainda nós vamos subir lá em cima na casa lá, ó, daqui a pouco. Mas vamos entrar aqui, ó, nesse... que é isso daqui, será, hein? E deve ser cadeia, alguma coisa assim, ó. Olha. Olha como é que é. Ah, porque é fresquinho aqui dentro, hein? Eu acho que era cadeia isso aí. E agora vamos subir aqui, ó, no ponto mais alto aqui do castelo São Felipe. Provavelmente a casa, né, era aqui em cima, ó, casa protegida. Já subimos um monte e agora, né, um monte de escada, muitos degraus aqui, ó. E agora vamos chegar aqui, olha, onde provavelmente a família real ou o governante morava. Vamos ver aqui, ó, tem até uma capela aqui, ó. Olha só aqui, ó. Pessoal, agora sim, aqui no ponto mais alto do castelo São Felipe, aqui em Cartagena das Índias, na Colômbia. Olha só, esse é o ponto mais alto de vista daqui do castelo. Olha que bacana isso aqui. Aqui, olha, um local aqui onde que provavelmente ficavam os guardas olhando tudo lá embaixo, né? Olha só. Hã? E esse é o ponto mais alto. Tomar cuidado para não cair daqui. Olha só. E lá embaixo a cidade, olha. E aí? Admirando tudo de pedra, né? Coral. Coral, né? Olha só. Tirava do mar. Olha aqui. Tudo de coral. Verdade, hein? Como é que eles cortavam essa pedra aqui? Eu acho que isso aqui, eu acho que era por causa do que era fresquinha a pedra, será? Não, acho que é o que tinha na época no mar, aí tinha muito. Verdade. Pedra de coral, olha aqui, ó. Que coisa, hein? E eles faziam coluna na época, olha, tem uma coluninha aqui, olha, saltada aqui, ó, tá vendo? Olha aqui, ó. Meus amigos, mais um pouquinho
daqui de Cartagena das Índias, né? Estamos aguardando a nossa travessia de navio, né? Nós vamos colocar o motorhome agora aqui em Cartagena das Índias, vamos colocar em cima do navio e vamos mandar para a América Central, né, o nosso motorhome. Mas estamos aqui, olha, aproveitando, olha, um finalzinho de tarde, uma água muito quentinha aqui, olha. Olha que água deliciosa aqui, olha. Isso aqui é o Mar do Caribe, pessoal, aqui em Cartagena das Índias, na Colômbia. Os amigos, olha ali, ó, todos sentados aqui, ó, curtindo o final de tarde. Praia maravilhosa, olha só aqui, olha. Água quentíssima. O Paulo brincando ali um pouquinho na água ainda, ó. Ali, ó, olha lá. O Paulo e a Marisa ali brincando na água. É isso daí, Paulo! Um pôr do sol maravilhoso ali, ó. Finalzinho de tarde. Isso daqui é Cartagena das Índias, pessoal. Olha só, um lugar gostoso, tranquilo, boa praia, todo mundo curtindo. Olha só.